Já... Vocês já viram é, é, o heap sort correto em Estrutura de Dados um? Não sei se a gente se aprofundou muito ou se vocês em, com outro professor se aprofundou, mas eu considero é, essa segunda aula necessária é, para a gente entender a estrutura de RIP, de, de, de fila de prioridade consolidar bem esse, esse conceito e ver uma aplicação que é no caso de uma ordenação, né? E mais para frente a gente vai ver a utilização de um RIP também é, no algoritmo de Dijkstra de, é, no, no conteúdo de grafos, tá? É, bom, no caso não RIP mas fila de prioridade. É, bom, vocês devem estar estranhando ou não sei se alguém já baixou o, o, a apresentação aqui, essa, essa imagem aqui, mas ela vai fazer sentido já já, tá? É, deixa eu acostumar aqui a fazer desse jeito. O hip sort, também chamado de classificação por monte, né? traduzindo direto, Hip significa monte em português, ou ordenação com árvore heap, que é né, o conceito que a gente viu na aula passada, é um método de ordenação que utiliza uma árvore heap como estrutura intermediária para efetuar a ordenação. Ou seja, a árvore heap é um passo dentro do, da ideia do algoritmo, dentro do algoritmo, de fato, para você ordenar um conjunto de elementos. O heap sort sempre é O n log de n, tá? Diferentemente do quicksort que geralmente é, é O n log de n, mas no pior caso do quicksort ele fica O quadrado, é um algoritmo quadrático. Só que o quicksort é geralmente um pouco melhor, mas o quicksort geralmente é um pouco melhor, mas o heapsort é, um é mais confiável em situações críticas. É, as desvantagens do hip sort construir a árvore hip pode consumir muita memória é, tendo em vista que você que você armazena os elementos em uma estrutura auxiliar né meio que você duplica o espaço para você ter que utilizar o algoritmo entendeu em suma para todos os bem bagunçados, dados bem bagunçados, o quicksort é mais vantajoso por ser mais econômico. Para dados imprevisíveis, pode ser mais vantajoso por ser previsível em termos de tempo de execução, no caso o Ripsort. tá? Só fazendo uma comparação entre os dois, né? O quicksort ainda assim é mais utilizado é vocês vão perceber isso no decorrer ainda da análise de vocês. O que é o hip, né? Só como eu falei, essa aula é como uma consolidação da aula passada. Conheci, a, a, a definição mais conhecida quando a gente ouve a, a palavra heap, é que é uma grande quantidade de memória onde o programador pode alocar ou liberar blocos para o uso dentro de um programa. A gente viu, quem teve aula comigo na, no semestre passado, a parte... Da, do stack de memória e o heap, o heap ele guarda é, os ponteiros, né? aqui o stack é memória contínua, estática e o heap fica armazenando os dados que os ponteiros vão alocando, mas não é essa a definição que a gente vai utilizar na aula de hoje, a, a definição é de uma árvore binária balanceada justificada à esquerda, onde nenhum nó possui um valor maior que seu pai. Então, onde nenhum nó possui um, um valor maior que seu pai, ou seja, o pai sempre vai ser maior é, que que os seus filhos, tá? Diferentemente de uma árvore binária de busca, ok? Então, não possui nada em comum hip-sorte com a segunda ou com a primeira, ou seja, só tem esse nome para dar uma confundida, mas não tem nada a ver com o hip da memória. tá? A árvore hip é uma árvore binária justificada à esquerda, organizada por níveis onde o nó pai de cada sub-árvore sempre é maior que todos os seus descendentes ou seja, lembrando que os filhos diretos do 77 são esses primeiros aqui, mas todos os descendentes do 77, ou seja, os netos e os bisnetos no caso aqui, né, são menores que ele. Então são menores aqui o 77 é o maior. E daí a estrutura ela se autogerencia para sempre guardar essa propriedade, né, para sempre manter essa propriedade. O maior nó o maior valor do conjunto sempre vai estar na raiz. E o método Ripsort? É um método de três estágios. Primeiramente, criamos uma visão sobre o arquivo como uma árvore binária por níveis. E iterativamente, re reestruturamos o arquivo para que se transforme em um monte. Geralmente a sequência de saída repetidamente retirando a raiz do monte, reestruturando o monte para que retorne a satisfazer a condição do heap. Ou seja, são três etapas mesmo. Uma você constrói o heap, você pega um conjunto desordenado, você constrói ele como um heap, desenhando aqui sem números, né? Oh, lembrando que justificado à esquerda. Aí você pega o primeiro elemento e coloca ele numa última posição. Já que ele é o maior, quando você ordena... Normalmente a gente ordena é, de uma maneira crescente. Então o último elemento sempre vai estar no final de um vetor. Aí você exclui esse cara, reconstrói o heap, né, colocando o último, opa, o último elemento aqui... Para frente, pro o início, e colocando ele no, no local onde ele deve estar, né? Depois de para manter as propriedades de hip e no caso, como a gente tirou o último elemento, a gente, a gente desocupou um, um espaço, né? E daí esse elemento agora novo, que foi, que subiu para a raiz, que é o maior elemento do conjunto, na verdade, é o segundo maior, né? Ele vai para a penúltima posição. E assim por diante, a gente vai meio que desfazendo o heap e ordenando o vetor. Deu para entender a lógica que por cima do como que a gente faz um heap eh, ordena por heap sort, a gente utiliza o heap como uma estrutura para ir retirando dele os elementos e colocando no vetor de maneira ordenada, né? Pelo fim. É, por, por que aquela aquela, aquela imagem? É né? uma analogia a essa metáfora do Brasil Nut Effect, né? o efeito nós do Pará. Fenômeno da flutuação reversa em material granular. Se você pegar qualquer. Essa é a, é a, é a metáfora. você pegar qualquer uh, material granular, né? tipo um feijão, um arroz, uma castanha do Pará, que ele. ele ou, e uma, Aqui aquele coloca o exemplo de castanha do Pará com é, com amendoim, ou deixa eu só colocar aqui um exemplo para vocês entenderem o que, que é. é essa parte do Brasil Nut Effect aqui. Ó. Tem no Google, eu vi um videozinho que é, eu acho que essa moça aqui mesmo ela, ela faz um exemplo. É, Oh, ela colocou, só para vocês terem uma ideia, um feijão aqui, feijão preto e um arroz dentro de um pote. Aí, é quando você mexe o pote, os feijões sobem para a superfície. Oh, o resto da gente chama isso de Brasil Nut Effect. Uh. Aí ela vai explicar, né, o motivo meio que físico disso. Mas a analogia é, a ideia é que uh, os maiores elementos subam para a superfície, assim como um hip. Né, o hip ele faz os maiores elementos ficarem no topo. Aqui, a visão de um arquivo por níveis, né, aqui daí a gente começa depois vocês podem procurar explicações mais. Ou esse próprio vídeo e ver ele com mais calma, né? Vocês vão entender. Ou até tentar fazer esse. É que eu não tinha feijão feijão aqui em casa, só tinha arroz, tá? Por isso que eu não fiz o um exemplinho aqui ao vivo para vocês. É... Eu moro praticamente sozinho e como meio fora. Eu só faço feijão quando eu quero realmente comer ele, né? É. Bom, não fez muito sentido isso que eu falei, lógico, né? Você faz querendo comer, mas não é comum eu ficar fazendo feijão. É... Beleza, visão do arquivo por, por níveis, é... e aqui a gente tem um exemplo de como é organizado já a árvore RIP num vetor, né? A gente viu na verdade é, é numa sequência. E aqui por níveis, né? O primeiro número tá no primeiro nível que seria, né? A raiz, uh, e aqui ó, é, é tá desordenado aqui. Não está, é, não é um heap ainda. Essa primeira árvore ela é só um, um conjunto de elementos, só que mesmo assim ela pode ser, né? Colocada por nível e o heap resultante que seria a ordenação é quando você aplica o algoritmo que está lá no capítulo 6 no capítulo 6 do Cormen tá? é, é, a, você pode aplicar esse algoritmo aqui, build max heap, que você vai lendo pega o comprimento do vetor, divide ele por 2 e vai indo até o primeiro elemento, até o elemento zero, e executa a função max heap, o que, que essa função max heap faz? Ela está aqui para cima. Ó. Ela é, é uma. A, opa, a função max heapify né? É importante. Max heapify Ou heapify né? É, que é você transformar uma, um, um conjunto em um hip. A gente já viu ele na aula passada. Nós definimos partindo do. do, do é, do elemento que a gente tá lendo ali no caso vai ser o último nó aqui, né? Do exemplo ali do Max do Build Max heap, E você vai é, é, comparando entre os três elementos que você tá na comparação: pai, filho esquerdo, filho direito. Quem é o maior? Você chegou numa essa parte aqui é só para definir quem é o maior dos três. Chegou no maior, você troca o maior pela raiz. Quem tá na raiz, ok. É basicamente isso. É, e executa o Max Ripify agora no maior. Então você vai subindo ele. Se ele for, uma, for o maior elemento do conjunto, ele vai chegar na raiz, nessa execução do Max Ripify aqui. Tá? É, e daí, eu acho que uma das tarefas eu pedi para vocês implementar esses algoritmos, correto? Alguém implementou? Conseguiu ou teve dificuldade ou não? Eu acho que não deu tempo de implementarem, mas a gente vai implementar hoje uh, o hip sort e, e, e fazer as aplicações dele, mas ou seja, para é, é, a, a construção do, do um hip ele transforma numa árvore balanceada porque você nunca vai ter isso daqui, ó, no hip. Você nunca vai ter essa situação de um novo nó é, começar antes da do nível anterior estar completo. Aqui tá até errado aqui, olha uma uma esse carinha, ele teria que estar tá para o lado direito aqui. Aqui que teria que estar tá o 5. Essa imagem depois eu vou corrigi-la, tá? É, é, Não ele ele sempre começa do lado esquerdo aqui, sendo adicionado os novos elementos, tá? Aí ele fica assim para ir depois e para um novo nível. E isso o próprio algoritmo é, cuida, né? Aqui é só para lembrar o conceito de profundidade de balanceamento de um nó, né? Lembre-se, a profundidade de um nó é a sua distância até a raiz. A profundidade de uma árvore é a profundidade de, de o seu nó mais profundo, ou seja, de um nó mais distante da raiz. Uma árvore binária de profundidade n está balanceada se todos os nós na profundidade zero até n-2 possuírem dois filhos. Olha, vamos, vamos só analisar essa, essa frase aqui, essa afirmação. É, uma árvore binária de profundidade n, ou seja, eu tenho a ah, n, um, uma profundidade de, um, de um, um nó mais distante da raiz. Está balanceado. Se, se todos os nós com profundidade zero, ou seja, nós que. É, é, nós que pro, nós com profundidade zero seriam os nós da folhas aqui até o nó, o n- 2 ou seja se aqui é n é n- 2 é aqui nessa linha aqui tá n- 2 tiverem é, é, dois filhos ou seja todos os, o, os nós daqui é, é, vão ter dois filhos. Todos os nós com n menos 2, que daria que n menos 1 seria, n seria aqui, n menos 1. Deixa eu apagar melhor aqui. n seria aqui, n menos 1, n menos 2, tá? Todos os nós, a partir de n menos 2, eu poderia ter uma árvore maior aqui. Ele teria, tem dois filhos, ou seja, o p. É, é, essa é a regra de você também estar balanceada. Por exemplo, essa não está balanceada porque esse carinha não tem um segundo filho, tá? É isso que ele está falando aqui e é isso que faz a aplicação no RIP, é, numa estrutura de RIP. Então, e bom, e a parte justificada à esquerda é que seus nós vão entrando ao mais à esquerda possível, tá? Do nível que ele está entrando não tem muito o que o que falar mas é, é uma um dado uma característica importante então passos para dominar o heap sorte aprender a transformar uma árvore binária em um heap e isso a gente faz com os algoritmos ali do, do build heap aprender a transformar uma árvore binária de volta em um heap após ela ter sido sofrido modificações como foi dito quando você tem o um heap construído, para você vai começar a ordenar o conjunto, você exclui a raiz, ou seja, você vai ter que ter algum jeito de substituir essa raiz e reconstruir o heap. É isso que ele está falando aqui. Aprender como essas ideias servem para ordenar um vetor. Então, a propriedade do do heap. É, o nó possui a propriedade heap sem nenhum de seus descendentes é maior que ele. Beleza, então, é, é, só reafirmando as propriedades heap mais uma para ficar bem claro. Isso daqui é um heap, o 12 é maior que o 8 e o 3. É, o 12 é maior que o, 12, que o 8 igual ao 12 também, é maior ou igual né, no caso aqui. E aqui não seria um heap porque o 14... É, teria que vir para cá, né? Substituir o 12. Todas as folhas possuem propriedade heap. Uma árvore binária é um heap se todos os seus nós possuírem a propriedade heap. É, os... Então, peneirar para cima, sift up. Dado um nó não heap, ele pode adquirir uma propriedade heap trocando seu valor com seu filho maior. Essa é a propriedade do max heapify. É, o nó azul não possui propriedade hippie, azul escuro no caso, né? E agora o nó azul escuro, o 15, possui propriedade hippie, ele subiu. Isso é chamado de é, sifting up. Observe que o primeiro filho pode ter perdido a propriedade RIP. Então, construindo um RIP, uma, uma árvore unitária é um RIP, ou seja, uma árvore de um nó só. Uh, con construindo um heap, adicionando o um nó um por um, adicione o um nó imediatamente à direita do nó mais à direita do nível mais profundo. Ou seja, os nós que entram na estrutura de um heap, é, é, eles entram sempre aqui: no nó a, à direita ou nó mais à direita do nível, né? Ou seja, uh, você identifica o filho aqui. E ele entra aqui e vai entrando assim em ordem. Ad se o nível mais profundo estiver completo, inicia um novo nível. Ou seja, ele iria entrar aqui se os níveis estão completos aqui, né? Construindo um, um, um hip 2. né? Toda vez que adicionamos um nó, poderemos estar destruindo a propriedade hip de seu pai. Porque se você colocar um nó maior do que o pai, você destrói a propriedade hip do, do, do pai, né, que, do nó que entrou. Então, para arrumar isso, peneiramos para cima. Fazemos aquela ideia do, do Brasil Nut lá, que vai subindo. Mexendo, ele vai subindo. Como o valor do nó pai se altera, isto pode alterar a propriedade hip de seu pai né, e isso ser irradiado para os outros níveis. Repetimos o Sifting up subindo na árvore até que ou atingimos os nós cujos valores não tem, não precisam ser trocados, né? O pai ainda é maior que o filho, ou atingimos a raiz. E tem um exemplo, tá, uh, de uma construção de um heap. Entra o 8, aí entra o 10. Quebrou a propriedade de hip do 8, porque o 10 é maior que o 8, faz a troca. Isso daqui é um hip. Entrou o 5, não modificou a propriedade, não precisa fazer troca. E ele entrou aqui, né? Seguindo a completude do, dos níveis. Entrou o 12. Quebrou a propriedade do 8, faz a troca. Aí ele verifica: o pai do 12, depois da troca, é, mantém a propriedade hip? Não, então troca também com o 10. E o 10 agora ele desceu e o 12 subiu para a raiz. Outros filhos não são afetados. Com... A gente pode verificar aqui com as trocas, o 5 nem mexeu, porque ele, uh, ele entrou no ramo aqui, né? Que não, não mexe no 5, e mesmo o 5 estando uh, no final das trocas, sendo maior do que. É, os, fi os nós que estão num nível menor que ele, essa não é a regra do hippie. A regra do hippie é: o seu pai tem que ser maior que você, e o pai do 5 é o 14, e pronto final. O pai é, do 12 é o 14, é maior, e os pais dos, do 8 e do 10 é o 12, é o maior, e o 14 é o maior. Ele não liga para os, os tios, assim, digamos, ou bisavós, digamos assim. É. é bisavôs, não, é. Tio-avós. então, o nó. No... Daí foi isso que eu falei, um, um hip de exemplo. Aqui, uma árvore binária exemplo, depende que ela. É, depois que ela foi amontoada, ripificada, né? É entrou esses conjuntos e, e, e esse é um heap se a gente for pegar cada nó dele e olhar para o pai dele né primeiro ele é um heap porque é, a, até o penúltimo nó tem, tem filho aqui né, não não está faltando nenhum filho dos n 2 está justificada à esquerda né você não tem nenhum faltando aqui também é, e cada nó 17 é maior que 15 e 14, 22 é maior que 21 e 3 e assim por diante. Ó, observe que amontoar, né, hip, transformar num rip não significa ordenar. Amontoar também não altera a forma da árvore. Se ela começou justificada à esquerda, continua assim removendo a raiz. Observe que o maior valor agora está na raiz. Suponha que descartamos a raiz. A raiz era o 25. A gente vai descartar o 25. É, a ideia, a ideia é que você, o 11 aqui, ó, o 11 que é o último elemento da, da, da estrutura do heap. Se lembra da estrutura do heap num vetor. O 11 está bem aqui, ó, no, último, no último nozinho. Se aqui é zero, uh, aqui né, o 25 está na posição zero. Os filhos dele estão à esquerda, ou seja, I mais 1 e I mais 2. Então, o 22 está aqui no 1. O 17 está no I mais 2. E aqui, que seria, digamos aí, o N, né? É, ou o I, alguma coisa aqui, dependendo. É, seria o N mesmo. No caso, o N menos 1, né? Você alcança o, o 11. E ele, ó. Observe é, como. Tá, observe que a montanha não significa. Como consertamos a árvore para voltar a estar balanceada? Pegamos o 11 e colocamos para cá. Ou seja, o que, que a gente fez? Eu troquei o último elemento do nó que eu estou, do vetor do, da minha árvore, e coloquei lá no começo, tá? Aqui a gente já está executando o heap, sort, é, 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 o heap sort, né? Porque eu peguei o elemento 25 e eu vou colocar ele no próprio estrutura do vetor aqui. Agora o negócio vai começar a ficar ordenado eu troco ele de posição e eu caminho com o meu N-2 menos aqui e eu não ligo mais para essa posição, ela já está, vai, vai guardar o 25 e agora, tipo, aqui que tem o 9, eu, o 11 subiu, eu vou com esses elementos modificar ele né com o HIP-FI, porque o 11 subiu, quebrou o HIP, ele vai ter que entrar para o lugar onde ele está, onde ele onde ele merece no caso o lugar é, de fato dele troca com o 22 o, troca com o, 20, o 22 também que era ali né, tinha, tinha, tinha número repetido aqui né, nesse, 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 nesse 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 conjunto e o troca com o 21 e aí você tem o rip novamente e agora você tem o 22, que é o maior elemento dos conjuntos que sobraram. E ele vai fazer o quê? Trocar de posição com o 9. Tá? Vai trocar de posição com o 9. E assim você vai colocando os maiores elementos a partir do final. Tá? Com quase como fosse um selection sort evoluído. Tá? Então a ordenação da árvore é balanceada e justificada. E daí aqui ele tem os algoritmos. Funciona com a de eficaz da esquerda. Podemos representar tudo como operações sobre a raiz. Passo 1: um, amontoar o vetor, né, transformar em heap. Enquanto houver elementos, passo 2. remova e substitua a raiz. Passo 3. remontou e o novo nó. E aí a gente vai implementar ele aqui. Ah, só ainda seguindo o, o, as ideias aqui, isso que a gente tinha desenhado. Ó. É, mapeando um vetor, aqui eu tenho um, é, olhando bem por cima rapidamente, a gente tem o um hip, né? O, o filho à esquerda I é, seria 2 vezes I mais um, eu tinha esquecido ali, aquela hora não era só I mais um, era 2 vezes I mais um, tá? É, na, primeira, na primeira aula. É, eu tinha começado a estrutura de 1, um, né? 1, 2, 3, para facilitar a demonstração. Aí, se ele começa de 1, um, é só 2i, né? 2i e 2i mais 1. Um. Se começar de 0, que é o vetor padrão mesmo, né? Que é o vetor comum, o índice dos vetores na computação começa de 0, aí você usa 2i mais 1, um, tá? Para pegar o filho à esquerda e 2 e mais 2 para pegar o filho à direita, beleza. Corrigimos a parte do vetor começando do jeito que ele sempre começa, ou senão você teria que tratar isso na criação do vetor, tá? Você iria desprezar a primeira posição. Isso não é legal. então um exemplo: filhos de três, onde é que tá o 3? É o filho de três. Desculpa, filho do de 3 do índice 3. Então, ele pega o i como 3 e daí calcula 2 vezes i mais 1. Então, 2 vezes 3 mais 1 é o 7. Filho esquerdo, eu vou botar aqui left, é o 18. Então, no, 3, no, no índice 3 está o 19. O filho à esquerda dele é o 18. Ó. Eu não, sem olhar a figura, eu, eu sei que o filho dele é esse e o filho à direita é. 3, é, 2 vezes 3 que dá 6 mais 2 que é 8. E eu recupero o filho à, à esquerda e à direita dele aqui. Somente em tempo é, constante consigo acessar os filhos. Né? Beleza? E aí, ó, removendo e substituindo a raiz. A raiz é o primeiro elemento do vetor, como a gente viu. Como isso daqui é um hippie, eu pego, eu removo a raiz. O nó mais à direita do nível mais profundo é o último elemento. É o 11 aqui na nossa árvorezinha. Troca esses dois caras. O 25 vai para o lugar do 11 e o 11 vai para o lugar do 25. Eu quebrei o hippie a partir desse cara aqui. É, e não está mais no heap porque o 11 é menor que vários outros nós. E ele é pai, então tem que fazer a correção. E daí eu ando aqui, eu tenho um controle, um contador de controle aqui, um J, alguma coisa assim, que eu pego e faço J menos um. Agora o tamanho do meu, da minha, do meu vetor que eu vou trabalhar, é... ele andou. Eu não pego mais a última posição existente. E aqui eu estou ordenando sem duplicar espaço na memória, tá? É, isso aqui é uma implementação de você utilizando o a mesma quantidade de memória física. E faça de conta que o último elemento do vetor não existe mais, sendo que o último índice agora é o 11, não mais o, o índice 12, tá? É, contendo o 9. Foi um pouco confuso, mas a gente vai entender isso melhor agora. E daí, remonte e repita. Remonte a árvore, ó. O 11 ele foi sendo substituído para o 22 entrar na posição de maior elemento do conjunto, substitui pelo 9. O 9 foi para lá. Aí ele aplica novamente essa área é, em destaque verde, vira o vetor ordenado. Tá? É muito legal esse algoritmo, essa ideia. Lembre-se que o último mudou. Repita até o primeiro. É, e assim você vai. É, executando a análise agora aqui do algoritmo. A gente vai implementar ele. Vamos implementar e depois a gente volta para a análise, tá? Então é, vem aqui no criem aí um uma pasta para a gente implementar o algoritmo. Ninguém está falando nada. Eu realmente está todo mundo entendendo. Vocês, quem tá na aula aqui que tem três pessoas, né? Karen, Matheus e Osés. Eu tô, tô entendendo, mas é que tô dando uma olhada direito agora. Ah, tá. A gente vai vai consolidar aqui o entendimento, acredito, agora mais né, para manter o padrão. E é deixa eu ver aqui como eu organizo e esse, o Ripsort, ele está descrito lá no nosso no nosso, no nosso livro né de, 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 de apoio mas basicamente ele é muito simples assim ele precisa só que a gente implemente o heapify né o max heapify e o build heap, mas a gente pode até fazer o build heap no própria função do heap sort, né? Que é o que, a gente, que é o que a gente vai fazer. Então, vamos fazer assim. Uh, vamos fazer a estrutura aqui do nosso código, né? É... Include IOStream, io stream, né? Uh, using... Namespace, std, int main e return zero, para manter o padrãozão, beleza. É, então vamos fazer o seguinte: a gente vai, vai, vai declarar um vetor aqui, vai declarar um vetor que a gente vai trabalhar, é, é, vai botar para imprimir esse vetor e ver que ele não vai estar ordenado e depois que a gente mandar no. no, no para o algoritmo ele vai estar ordenado, né? Então vamos criar um vetor de inteiros mesmo. Eu vou chamar de, de array aqui. Array, é, já vou declarar ele na chamada, então é, é, vamos colocar aqui é, é, números aleatórios: 12, 11, 13, é, 5, 6, uh, 2 e 8. então tem num... tá, tá desordenado aqui um conjunto né hum... aqui esse código ele é meio que c c mais né no c a gente pegaria o tamanho desse vetor de uma maneira bem explícita né é... a gente pode fazer aqui assim, do tamanho do jeito pegar o, o n né o n que é o tamanho do vetor, com o size off que a gente já fez. Então, a gente pegaria é, size off desse conjunto. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, a gente bota assim, size off é, do array. Ele vai trazer para gente o número 7 vezes 8 é 28. Hum, dividido por um tamanho, size off também. Uh, do primeiro elemento né, desse array. Ou de qualquer elemento do array, mas a gente pega do primeiro. E aqui a gente vai ter o número, que é o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A gente vai ter o número 7. Você pode até fazer um, um printf aqui rapidinho no, no, no n. Cout, uh, né? Melhor usar o cout. N, só para ver... Só para relembrar aqui que ele pega então 28 dividido para 4, que é o tamanho do inteiro nessa minha arquitetura, então 28 para 4 vai dar 7, e ele. É... Vamos ver se ele vai dar o 7 mesmo aqui. Ó, imprimiu o 7 aqui. Tá? Então se eu... temos o nosso tamanho de elementos. A gente não tem o último elemento, a gente tem o N, né? O N é o número de elementos. Beleza, é, vamos fazer uma função de impressão desses elementos aqui, rapidinho, já para fazer as nossas funções auxiliares. Vai ser um void, int array, vou seguir aqui o padrão do, do exemplo que eu, que eu peguei de referência. Ele vai receber um array, tá? um vetor, e vai receber um N, né? lógico, para poder imprimir. É, for uh, eu não gosto de declarar aqui no escopo, eu gosto de declarar o I aqui e aqui eu inicio ele igual a zero, e uh, vai até o N, né, até o limite. E para ficar bonitinho, e mais mais. ou mais mais i ou i mais mais aqui aí ele imprime o i do, do array aqui é, bota um espacinho depois de cada impressão e depois a gente é, Bota um endline aqui né endl ele pula a linha Beleza, vamos ver se nossa funçãozinha está funcionando. Uh, eu vou apagar esse count N aqui. Chamar a função do print array. Eu passo o array e o n que a gente quis passar. Executo. Imprimiu o meu conjunto de maneira desordenada. Beleza. Ok, estou indo um pouco rápido, mas uh, quando está fazendo que vem a dúvida mesmo. Ah, tá. É e aí como eu falei uh, o heap sort ele ele é feito de duas partes bem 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 definidas se a gente olhar aqui ó o heap sort aqui na nossa referência ele é chama a função build max heap ou seja você manda um conjunto um array o a que é um array desordenado ele entra no Build Max Hip. Aí ele constrói o Hip. Depois você vai lendo do comprimento até o Down to 2, aqui, né? até o primeiro elemento, no, uh, né? até, o, até o penúltimo, o, o segundo elemento, no caso, e faz a troca. Se... É, é, como aqui ele já está já fazendo isso faz a troca do do, do, do primeiro elemento ó, que é o 1, trocar um com a i é, ó aqui é porque fica meio confuso né às vezes essas descrições nos livros mas ele, ele é ele é relativamente simples uh, o o o i é igual ao n é o comprimento é o n que a gente acabou de calcular e você vai fazendo um for Uh, atualizando esse i. né? Então ele inicia a primeira chamada do for, é o, o, o i é o, é, o, é o último elemento. Você troca o primeiro com o último. Aí você pega a tamanho do hip igual a tamanho do hip menos um. Você subtrai aí o, o, um tamanho do hip, mas a gente vai fazer isso uh, de maneira meio que implícita, tá? E... e você vai diminuindo um, um, um no controle desse for e você reconstrói aqui o, o, o... fazendo o hip fy corrige o hip vamos, vamos implementar isso para ver como que fica mais claro aqui né para... É, ó só para ganhar talvez um então, a primeira parte é esse max heap aqui. Build max heap. Como que tá o build max heap aqui? Aqui. O build max heap é recebe um array, né, que a gente vai receber. Tamanho do heap é igual ao ao comprimento. OK? E o i vai do tamanho do heap dividido por 2 até o 1, um, até o primeiro elemento aí você chama o heapify. Então basicamente isso vai ficar. A gente vai fazer esse fora aqui, tá? A gente vai fazer a função do do, do, do hip sort, de fato aqui agora. Hip sort. opa! O heap sort ele vai receber o, o array no nosso caso e o n também, tá? Para a gente poder fazer esse controle. Uh, na verdade, a, a função heap sort não é recursiva, ela é, só é chamada uma vez, mas as outras são recursivas, né? E então aqui a gente vai construir o heap. build max hip. A gente vai implementar o, o que está dentro lá do, do build max heap direto aqui. Lá ele chama um for. Um, vamos declarar aqui para ficar organizado aqui dentro. int i igual a, a. Aqui o que, que ele está falando é n sobre do... n dividido para 2. Então o n, que é o tamanho, o comprimento do meu vetor dividido para 2, ou seja, o i vai iniciar do meio do vetor, praticamente, né? ele vai pegar o piso, já que a divisão de um número inteiro já pega o piso da gente, né? Mesmo se essa divisão for, for né, um número com vírgula, é. Um... Peraí, n sobre 2. Deixa eu ver aqui. Hum, acho que não é só o n sobre 2, né? A gente vai ter que botar, eu acho que n sobre 2 menos 1. Deixa eu ver, só uma, um exemplo aqui. Se eu botar só o n sobre 2 porque a referência que a gente está pegando ele não é a base que a gente tá... é tá é isso mesmo vocês vão entender o que eu estou querendo falar aqui no livro ele começa de um ele começa do 1. Um. o nosso aqui a gente vai ter que botar a gente começa de zero então a gente vai ter que botar o menos um bem aqui tá vai ter que fazer esse menos um porque a gente começa de zero então ó um exemplo aqui. Deixa eu pegar aqui, aqui mesmo. Ó, esse carinha nosso, hum, aqui tá a representação dele, né? Deixa eu apagar aqui. Aumentar aqui esse negócio. Ali no nosso algoritmo. É... Eu vou pegar. Qual é o N do nosso algoritmo aqui? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13. Ele... O N é 13, né? Vai de 0 a 12. Né? Ok. Aí, se eu pego ali, I é igual a N sobre 2. Eu vou ter... Eu tenho que pegar o, o, o meio... Eu tenho que pegar o cara que tem o último né, o último pai, digamos assim. Então, N sobre 2, 13 dividido para 2 dá... Dá quanto? De maneira... Imp... Bora, galera. Caramba. Qual foi, qual foi a pergunta, professor? Ah... Uh... O N é 13, N sobre 2 dá quanto? Se for, se for o piso, é 6, 7? É, é, não, é, é você. Bom, é, o, é o, o. Eu quero só quanto que é o, o N sobre 13 dividido para 2. Se for o piso é 6, né? Tre, 13 ah. dividido para 2 é 6,5, e dele iria pegar o 6 aqui. Só que, só que o 6, como a gente está começando de zero, ele não é o elemento que a gente quer. Porque eu quero pegar o índice do último cara que tem pai aqui. Que é pai. O índice é. do último. Esse cara não é pai nesse nível. Esse cara não é pai, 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 não é pai. Não é pai. O primeiro cara que é pai indo do fim para o começo. É o 14. Qual o índice dele? É o 5. Então, como eu comecei de zero, eu preciso botar o um menos 1 aqui, tá? Para ele vir para cá. É, é, é isso. É uma correção porque a gente começa do do menos 1. Beleza. Vou pegar o meio do vetor, digamos assim. Se vocês quiserem entender mesmo, leio aqui essa parte do build max hip. Ele explica direitinho. como... O, o, a inicialização, antes da primeira iteração lá, só, n sobre 2, cada nó, n sobre 2 mais 1, n sobre 2 mais, é uma folha, o que eu, que eu acabei de falar aqui. A partir do 14 aqui, todos esses caras são folhas, tá e isso é uma coisa que a gente pega com esses cálculos. a ah, mano, para ver. Aí depois vocês leiam direitinho, tá? Tá lá na, na, no capítulo 6.3. E beleza. É, qual é o próximo passo? Daí a gente é, vai até o i ser igual ou maior que zero. A gente vai diminuindo i menos menos aqui. Tá? Então eu começo daqui, ó. eu vou pegando só os pais, vocês perceberem? Eu começo daqui e vou diminuindo até chegar no zero. E aí eu faço o HIP FI, que é aquela ideia de troca entre três elementos: entre o pai, o filho esquerdo e o filho direito troca para quem é o maior. Tá, então, aqui no nosso código, eu já fiz essa parte aqui, essa primeira parte, eu chamo o, a função HIPFY. Hip. Passando o array, o N e o i. O i é a posição, né? É o pai, digamos assim que eu estou analisando o índice do pai que eu estou analisando. Então tá? vocês vão já entender. Então essa é a primeira parte do RIP, porque que ele está dando o identificador não está definido. Então vamos definir ele. Como a gente está chamando? É... Deixa eu botar esse RIP sort aqui para cima e colocar o RIP file também aqui para cima. O RIP file ele também não vai retornar nada, são só procedimentos. Dava para encaixar esse código num blocão só, né? Só queria ficar um pouco ruim de entender. É, ele recebe o array e o N, como está sendo chamado aqui, né? E ele vai receber um, um I específico, um I seria o o pai que eu estou analisando, tá? Vocês vão já entender. Aqui a gente ainda não terminou o hip-fi. aqui é a construção do hipfi Depois, aqui eu vou até, eu vou até colocar aqui os próximos passos. Eu vou é, é, pegando, extraindo um por um o primeiro, o, maior, o primeiro elemento. Extrai a O maior elemento da raiz, né? Do hip Do hip, né? Do hip. Um, e beleza, a gente vai fazer isso já já. Vamos fazer logo o hipy. O ripy é bem diretão, como tá aqui no livro, tá? Aqui em cima vai subindo. Aqui ó, hip max hip, esse que a gente quer fazer. Não sei que barulho foi esse. Uh, e aqui vamos direto aqui. Então a gente precisa do, do do maior, inicialmente. Que seria: a gente vai chamar de. Vamos, vamos manter em inglês aqui que a gente está fazendo, né? Uh, largest. Inicia como o pai, né, o I, o filho à esquerda do I, que é chamar de left, só um lzinho aqui, é dois vezes I mais um, o filho à direita, dois vezes I mais dois, dentro desse nosso array, né? Mais dois. A gente já demonstrou isso daqui. Entre esses três elementos eu tenho que ver quem é o maior entre eles realmente. Então, se aqui vai ser se o o, o filho, a esquerda é maior que a raiz. É, lembrando aqui que aqui é a raiz esquerda e direita. Então eu verifico. If lado esquerdo é. Maior que N, né, que no caso não chegou no final. E array, o elemento em si, do lado esquerdo, é maior que o array do, do, do largest, ali, que está a nossa raiz. Eu atualizo a posição do maior. Ela vai receber a posição do, do L. A mesma coisa para o lado direito aqui. Eu só Aqui é só as verificações com os IFs. Se o filho à direita é maior que a raiz, eu só vou mudando aqui. R não chegou ao final, ainda tem elemento. O valor do lado direito é maior do que o, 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 o seu pai, então atualiza ele. Né? O Largest, o controlador do maior, recebe o R recebe o isso agora aqui é se opa se um, o largest né o maior é a raiz mesmo é a raiz então eu não eu não preciso fazer nada porque ele já é por padrão né é, e daí só que eu atualizei a raiz. Eu tenho nesse momento a, o maior entre os três já. Eu tenho nesse momento aqui na linha 17, eu tenho o maior entre os três. Daí eu faço a, a troca, né? Só que primeiro eu verifico se uh, o largest é diferente de I, eu só faço a troca se eu não atualizei o I. Né? Se eu entrei em algum desses dois ifs, é isso que ele está fazendo aqui, está falando aqui. Eu só faço a troca se eu tiver atualizado esse largest. E daí a gente vai utilizar uma função chamada swap, do próprio C, já está até implementada. Eu faço a troca entre o i, o valor dos elementos aqui, e o largest. Eu acabei de atualizar né, com algum dos dois valores. Esse large está atualizado ou com L ou com R. Tá, e eu troco a posição dentro do vetor. E, e recursivamente, aqui, né? Aqui eu preciso botar um, um, uma chavezinha porque tem mais linhas. Então ele faz a troca uh, e agora recursivamente. Aplico o hip fi pra, a, a, para para os níveis superiores. Chamando é recursivo, né? Então heapify passo o array o array sempre passa todo o n sempre passa todo e agora eu passo quem o em vez de ser o i que é o maior quem é o maior é o largest que foi atualizado é muito interessante isso agora aqui ó, só para a gente entender aqui a gente fez isso nos slides anteriores aqui na construção de um heap tá eu não sei se a gente fez de fato mas na construção do heap é, a gente foi pegando esses caras, trocando e, e, e atualizando ele aí. Tá? Aqui, deixa eu ver. Aqui tem uma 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 a visualização do hip. Pega essa primeira mesmo aqui, que ela é... Essa não é a melhor para demonstrar isso. A melhor para demonstrar isso, eu acho que é esse cara aqui, ou esse. Que a gente entra. Não, é, é esse aqui. Que a gente entra com um vetor de build heap. Ó, a gente pode até entrar com esse nosso próprio, nosso próprio uh, conjunto aqui. Ó. A gente vê como é que ele vai ficar. E aí eu vou botar o build heap Continuously Deixa eu ver se ele vai uh, Preste atenção aqui nesse quadrado Ele vai, botou, criou uma árvore binária Vai comparando é, E realizando a troca necessária Pô, só teve uma troca <laughs> Tava quase pronto Esse nosso heap, né Vamos modificar esse carinha que só teve uma troca É porque ele realmente Tá quase um heap aqui, né é, é, sei lá, vamos forçar umas trocas, né? Botar um 2 aqui, botar um. um uns 11, botar um. Sei lá, um 20. que vai ter umas trocas melhores, né? É, vou refazer aqui. como deletar tudo como é que eu deleto tudo aqui eu vou atualizar então aqui né que eu deleto tudo o beauty hip agora sim vai ter trocas melhores. já troca com 20 aí vai para o 11 não troca nada o 2 troca com 20 depois ele troca com o 13 aí beleza é, perceba que a, eu fui andando. Uh, se a gente voltar aqui, ó, aqui está o nosso. Oh, deixa eu voltar e pausar. Aqui está a nossa construção do nosso heap original, a inserção dos nós de um, como uma árvore, num, com, nem como uma árvore binária de busca, só como uma árvore binária. Os nós foram entrando assim, né, de maneira é, é, contínua aqui. De nível por nível. Aí, se a gente for pegar aqui, quem que tem que ser trocado? O, o 13 com o 20. Ele começa com o 13. Ele pegou aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sobre 2 menos 1 vai ser 0, 1. É, vai, ó, 7 sobre 2 vai dar 3. Uh, menos 1 vai dar 2. Então, 0, 1, 2. Ele começa nesse índice, o índice do 13. Eu estou bem aqui. ó. Construindo o hip aqui. tá aí, aqui. Construindo o hip. 7 sobre 2 menos 1, um, 3. Vai até. Daí ele manda para o file 3 como índice do pai, o tamanho, que é 7, e o array em si. Aí, aqui. Eu faço realmente a construção do RIP. É... Né? Ele começa com 3, é o maior, aí ele verifica: o 3, é... o índice 3 é realmente maior do... do que o lado esquerdo? É, do que o lado esquerdo é. O valor do 3 é maior que 2, sim, mas ele vai cair nesse if aqui o valor do 3, né, que é o 13, é maior que o. Opa, desculpa, é aqui. Aqui é 13, é, ele, é, ele é menor do que o, o, o array à direita? 13 é menor que 20? Sim. Então, atualizo que o índice que vai ser o maior entre eles. É o índice do R, né? Que eu peguei aqui. E daí eu faço a troca entre eles aqui. Tá? Nessa linha. E continuo o mandando o largest, que é aqui. É, depois da troca, o largest vai ser o, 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 o próprio índice do. É, eu atualizei, né? Então, vai ser o índice do lado direito aqui. É... E... e beleza, ele vai aplicando isso e daí vai subindo, ele vai diminuindo e vai subindo. Tá? Ó, 13 troca. Aí depois ele diminui. Bom. É isso que esse, essa parte do trecho do código está fazendo. É, e agora para ordenar, eu já vou ter aqui o heap completo. Depois, como ele entra, ele entra no heapify e ele é recursivo até é, é, ele tiver como heap. Nesse ponto eu tenho o um heap construído, tá? Nesse ponto eu tenho o um heap construído. Agora eu vou fazer um for para extrair. O, o aqui ó no Ripsort. sort aqui Ripsort. já construí agora eu vou fazer um for do finalzão mesmo até o início do último até o início para poder fazer as trocas e chamar o RIPFY novamente aqui dentro né para reorganizar então é, eu vou Fazer um for aqui do o i ele vai receber o último elemento n-1, é n-1, que é a posição do último elemento de fato, o i até o maior que zero, até o, o, penu, o segundo elemento, até o segundo elemento. Aqui se lembra que a gente vai até. O, o aqui nesse fora aqui de cima a gente vai até o último mesmo aqui a gente, é o primeiro a gente aqui vai até o segundo porque a gente vai ter que fazer uma uma, uma troca né forçar uma troca é e mais e daí e menos menos né que eu vou Lendo agora do final para o começo, é, troco nessa linha bem que assim eu faço a troca de fato, troca, troca o último pelo primeiro, primeiro, swap que está na nossa biblioteca padrão, o, o último pelo primeiro, então eu posso começar aqui pelo primeiro elemento. E aqui o, o, o próprio I. O i é o último elemento, n-1, tá? Que a gente atualizou ele. Que É importante fazer assim, porque a gente vai atualizar o último de fato, né? E daí agora, é, quando eu fiz essa troca, eu posso ter quebrado o meu heap. Então eu chamo a função para consertar a árvore, chama, chama o ripify para consertar o hip. passando o array. Aí passando aqui, ó, eh é, o i como como n já como n menos 1, então eu já passo do primeiro até o penúltimo já, né? Aqui para o E o um, que, que o Hippy recebe? Ah, tá. Uh, o índice do, do, do. da onde ele deve começar como maior elemento, que no caso é o índice zero mesmo. Que é o carinha que ele, na verdade, é como o, o elemento que eu quero aplicar o HipFi como padrão começou do final, é, tá lá no topo, eu passo zero aqui, tá? Eita! Não entendi direito, não. Uh, mas é isso. Como o índice do elemento que eu quero aplicar o HipFi tá na raiz, depois da troca, é. Deixa eu ver se tem uma visualização do hip aqui. Era pra ter. Do hipsort, quer dizer, hipsort visualization. É, esses caras aqui fazem isso mesmo. Ó, aqui ele já. Uh, eu quero. Não dá nem para colocar o. o, o Aqui ele está construindo o hip de maneira, uh, de maneira, de maneira, né, naquela primeira parte ali do build hip O primeiro, ele o maior elemento do, do, desse conjunto vai ficar no topo, Tá muito devagar esse negócio, deixa eu ver se dá para aumentar essa velocidade, aqui, sp animation speed. Ah tá, aqui é porque tá devagar, mas ele já tá. Desculpa, ele ele já tá colocando os primeiros no final aqui, os maiores no final. Primeiro ele tá fazendo o hip. É que aqui aqui não, não é o melhor, melhor, a gente tem que acompanhar quando o, o o maior elemento chegar na raiz. Eu quero só dar um pause aqui. Quem é o maior elemento, né? O maior elemento é uns 900 e pouco que tem por aqui. Que ele vai já subir. Aqui, 920 é o maior. Eu cheguei. Eu cheguei. Deixa eu ver. Uma hora ele vai aqui. Bem aqui. Deixa eu skip forward. Ai, caçamba Não. Isso aqui tá um pouco ruim. Mas uh, uh, ele fez a troca e ele aplica o HIP-FI daí na a partir da troca, né? E é isso que ele tá fazendo. Vamos ver se isso daqui tá dando certo que a gente tá escrevendo e não executou, mas teoricamente é para dar certo, tá? Aqui o HIP-FI. aplicar o HIP-FI, o hip sort ao conjunto que ele recebe o array e o n, né? E aqui eu reimprimo ele novamente. Vamos ver se ele vai, vai estar de maneira ordenada. Tinha até um número repetido aqui, eu não tinha nem me tocado. Ele ficou 2, 2, 5, 6, 11, 13, 20. Tá? É, é, é isso. Eu pedi lá no SIGA para vocês responderem. O SIGA não, no URI. Para vocês responderem o exercício que tem lá com. Utilizando o sort na ordenação, tá? Então, a gente implementou ele aqui. Dá para vocês só organizarem lá o código para responderem as tarefas. Beleza? É... Aí dá, um, dá uma, uma olhada, dá uma estudada, dá uma lida de fato aqui. Daí aqui vocês vão entender, tá? Na, na referência e no slide aqui também, tá? No slide é realmente isso que a gente acabou de fazer. É o que está descrito aqui no slide, a análise de complexidade desse algoritmo. é, é... Primeiro, né, eu passo um. Amontoi e ripfai o vetor. Para montar, adicionamo, adicionamos os n nodos. Cada nó tem que ser peneirado para cima. Como a árvore binária está perfeitamente balanceada, peneirar um nó se torna é, log de n. Como fazemos isso n vezes? Né, o vai toma n vezes log de n, é, que o tempo é n log de n, tá? É, essa parte do código aqui, ela, bem aqui, ó, é analisando o heap né? ah, Você fazer isso daqui é, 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 é log de n porque é uma árvore binária mas como você anda do meio na verdade seria n sobre 2 log de n né mais ou menos assim só que no pior caso aí ele coloca como faz faz a para tudo ele o hipfi deu é, n log de n Ah... Uh. No laço principal. Substitui a raiz e remontou de novo. Repetimos n menos vezes um né? Então seria a troca que é O de 1, é, mas como ele faz n vezes, e aqui a gente já viu que é log de n, o tempo uh, seria n para remontar. E para fazer o heapify de fato. Para remontar a raiz, temos que o pior caso, seguimos um caminho da raiz até o nó folha, eventualmente parando antes. Este caminho tem o um comprimento log de n, que é uma raiz, uma árvore binária, pois está perfeitamente balanceada. Logo, reamontoar um nó tem complexidade log de n. Como reamontoamos um laço repetindo n vezes, a complexidade é n vezes log de n. Essa é a análise assim, meio que final mesmo, né? É na verdade é que é a soma de todos esses passos, né? Quando a gente analisa a complexidade, aí você pega é, no pior caso aqui está uma análise mais criteriosa é, e mas o slide importante é esse aqui que vai explicando cada parte desse código aqui, tá? Tem esse aqui tem uma complexidade, é, esse daqui tem uma complexidade e quando você junta tudo no pior caso você tem n log de n. Beleza. Desculpa, pessoal. Beleza, então. Uh, era era isso a aula de hoje, tá? Referência máxima aí. Ah, tá o, o link do. Beleza. É isso mesmo. Leem também, leiam também aí o lado da Wikipedia, né? Que colocou e e esse código que a gente fez e o, o Cormen. Então, então aqui okay, eu vou parar aqui a gravação.